Starting now. Time to throw down. Ixi. Yeah. Ready. Let's go. Pegou? Será que pegou? Não. Um já foi. Foi. Ele tava junto. Um já foi. Não! Ah, o Darius vai morrer. Não, não vai não. É isso aí. Hello, time child. Ready to make some magic? Time to throw down. Yeah. Life is motion, not peace. Cadê vocês no chat? O que vocês estão quietos assim? O que vocês estão arrumando? Esse joga bem, viu? Bosta, vai pegar.
Ah, esse joga bem. Nossa senhora, velho! Deixa eu jogar também, filha da puta! Esse saco, bicho! Pelo menos. Legal que ela tem uma interação com o Echo. Ah, bosta. Bosta. Não fui capaz de manter o air combo. Triste. Ah, bem especial sem querer. Bosta. Ai, pegou nos dois. Bosta, viu? Pegou nos dois. Surprise!
Peguei. Vá pra Nagakaburo. Já foi. De formato mesmo.